watch touchers. Nice, very nice, guys, very nice. Get AWP for me. Yes, good friend, good friend. You know, once someone told me, Silent, that real friendship are made by real drops. Essa pinada foi estilo Tiburcio. Ah, cara, que jogar stream é complicado, velho. Tava treinando o dia inteiro, tava campeonatinho ali, ó. Sabada na moringola. Que eu ligo a stream aqui, o PC fica meio lagado, entendeu? Vocês ficam mexendo o saco, mas não tem problema, não. Eu faço por amor, meus.